caros amigos, bem-vindos a mais um episódio de Hoje no Mundo Militar. Neste vídeo, falaremos sobre as táticas que a Rússia está adotando para tentar driblar as novas defesas antiaéreas ucranianas. Regra geral, qualquer tema relacionado com a defesa é complexo, mas a vertente antiaérea consegue ser especialmente complexa devido às muitas interdependências entre os diversos tipos e modelos de defesas, cada uma delas dedicada a um aspecto específico dessa missão. Antigamente, nos tempos da Segunda Guerra Mundial, para uma defesa antiaérea ser eficaz, bastava ser capaz de realizar o maior número possível de disparos a uma determinada altitude. Para enfrentar os bombardeiros pesados, empregavam-se grandes e pesados canhões com calibres de 88mm ou mais, disparando pesados projéteis a milhares de metros de altitude. E para enfrentar aeronaves mais leves como caças e aviões de transporte de assalto aerotransportado, costumavam-se empregar armas mais ligeiras, como múltiplas metralhadoras pesadas ou canhões com calibres de até 20mm com elevada cadência de tiro. Naquela época, para as ameaças aéreas que existiam naquele momento, essas defesas eram suficientes para garantir ao menos um certo nível de segurança, desde que empregados de forma realmente massiva. Mas hoje em dia, com ameaças subsônicas, supersônicas e até mesmo hipersônicas, com helicópteros e aviões de ataque ao solo que mais parecem blindados com asas, com mísseis de cruzeiro voando a poucas dezenas de metros acima do solo, contornando montanhas e mergulhando em vales, com mísseis supersônicos e hipersônicos voando a várias vezes a velocidade do som, e com drones que podem ser desde pequenos modelos comerciais adaptados para a missão de observação e de ataque, até grandes e pesadas plataformas de ataque capazes de permanecer longas horas em missão transportando centenas de quilos em munições. As defesas antiaéreas precisam se adaptar e, acima de tudo, se especializar, com defesas desenvolvidas especificamente para um determinado tipo de ameaça. Isso significa que uma grande defesa antiaérea de longo alcance como o Patriot norte-americano, feito especificamente para a defesa contra mísseis balísticos ou ameaças a muito longa distância, precisa obrigatoriamente ser protegido de ameaças aéreas mais sutis, mas na mesma letais, como por exemplo os drones kamikaze. Isso obriga a implementação daquilo que se costuma chamar de defesa antiaérea em múltiplas camadas, cada uma delas desenhada para um tipo específico de ameaça. A Rússia é hoje um dos países mais avançados em termos de defesas aéreas, com vários sistemas desenvolvidos ao longo das últimas décadas. Por isso, os russos sabem muito bem como as defesas antiaéreas funcionam, e por isso, sabem como tentar contorná-las. A invasão russa da Ucrânia agora, em abril de 2023, é muito diferente do que era em fevereiro do ano passado, com os ucranianos operando, neste momento, defesas antiaéreas muito mais avançadas, desde sistemas portáteis como o Stinger, passando por sistemas de curto alcance baseado em projéteis como o Gepard, até sistemas de curto e médio alcance como o alemão Iris-T, chegando a sistemas de muito longo alcance como o Patriot. Como eu disse, são sistemas muito específicos, o que significa que um Gepard pode ser destruído por ameaças que apenas o Patriot é capaz de interceptar, e o gigantesco Patriot pode ser destruído por ameaças que apenas o compacto Gepard é capaz de barrar. E é justamente isso o que a Rússia está explorando neste momento na Ucrânia, empregando também táticas visando enganar e saturar as defesas ucranianas. Apesar do Irã negar veementemente, o mundo todo sabe que os iranianos estão fornecendo para os russos centenas de drones kamikaze Shahed 136, drones relativamente grandes e lentos e, por isso, mais facilmente detectáveis por defesas como o Iris-T e o Gepard.
E de acordo com a observação do terreno, os russos estão empregando esses drones iranianos, relativamente baratos, como isca para atrair as atenções e saturar as defesas ucranianas, abrindo caminho para ataques por meio de drones mais discretos, avançados e precisos, como os Ala Lancet. Ao contrário do Shahed, com 3,5 metros de comprimento e uma envergadura das asas de 2,5 metros, com um peso de mais de 200 quilos, o Lancet pesa apenas 12 quilos, mas tem um alcance de até 40 quilômetros e uma elevada precisão, graças a sensores e sistemas óticos de alta resolução. Para atacar defesas aéreas ucranianas como o S-300, Iris-T e Gepard, a tática que os russos estão empregando envolve lançar uma primeira onda de ataque composta por drones iranianos Shahed 136. Quando as defesas ucranianas engajam esses alvos, revelam as suas posições, que são então atacadas por drones como o Lancet, um drone que, além de ser pequeno e discreto, dificultando a sua detecção, é também muito veloz, capaz de mergulhar a uma velocidade de 300 km por hora contra o alvo. Foi seguindo essa tática que os russos conseguiram recentemente destruir pelo menos um lançador S-300 e danificar um lançador Gepard, que só não foi mais seriamente danificado pelo fato do Lancet ter se desviado no último momento. O emprego de drones mais baratos para saturar as defesas inimigas é uma prática já bem conhecida, mas é muito difícil de ser combatida devido às limitações tecnológicas dos sistemas atuais. Com a Rússia se focando nessa tática para tentar, no futuro, destruir as grandes defesas ucranianas como o Patriot.